Gente, hoje eu tô com enxaqueca que não faz sentido, sabe? Então, isso aqui foi uma caixinha que eu tirei, esqueci de filmar. Vou ter que pegar outra caixinha. Achei que pode vir qualquer coisa. Tem lá uma lista. Do nada ela tirou uma bolsinha pra sobrinha dela que vai nascer. É. Minha sobrinha, sua bolsinha. Sua bolsinha já está aqui. Então, vou ter que abrir outra caixinha. Só pra mostrar pra vocês, eu abrindo a caixinha. A gente tá indo malhar mais uma vez, é o terceiro dia hoje que tô indo malhar. Eu tenho que malhar no mínimo 4 vezes. Hoje é o terceiro. E hoje é sexta. Vou ter que ir amanhã. Bom dia. Uma bolsinha rosa. Eu com aquele meu jeito, né, bem atenciosa, simplesmente vim aqui pra máquina, já quase peguei, ainda tá ali, mas eu vou filmar agora. Essa máquina aqui tá dizendo aqui que você pode ganhar algumas coisas, tá vendo? Eu não sei como é que vai ter um PS5 aqui, eu ganhei uma bolsa, eu não, né, minha sobrinha ganhou uma bolsa. Vamos ver o que vai sair nessa caixa aí. Meu amor vai pagar pra mim. Pesadinho? Vamos abrir a caixa agora. Bem que eu estava precisando de uma. Olha, achei top. Veio uma carteira bem legal. É bom que meu amor tava precisando de uma carteira, né? E esse aqui é um cabo para iPhone. Muito bom. Muito bom. Eu adorei, na moral. Uma bolsinha para minha sobrinha. Ó, esse aqui valeu. Sim. Porra. Pois é, se algum dia eu for abrir outro, eu filmo novamente. Quero, sabe o que que eu quero? Que eu vi que ali tá dizendo que tem, né? Não sei se tem de verdade, que é o... PlayStation 5. O PlayStation 5. Não sei se vai caber nessa caixa. Agora tô indo buscar uns amigos meus, que eu vou levar eles lá no aeroporto. Que eles vão pra o show da... Taylor Swift. Época de Natal é tão lindo. Época de Natal. Palha. One Piece. Oi, tu nunca tinha pra não? Tô, eu tenho esse aqui. Só que o seu tem uma cerveja, porque ele tá sem. Tá não, aqui. A cerveja na mão dele. Tá. You know it's not the same. But I'm feeling sweaty.
nosso filho lá no pet. Oi, lindo e fofo. E para o quarto dia da academia. Quando tem que ser, né? Estamos no nosso sétimo ano e um mês juntos. E eu ganhei um presente e vamos buscá-lo. Ansiosa. Chegamos aqui no pé, tava fechado. Esse garotinho aqui simplesmente surtou. Ficou nervoso? Ficou nervoso. Quer sair logo desse carro pra tomar um banho dele. Cara dele. Gaspar tá ansioso. Com certeza eu também estaria. É bom que tem ar-condicionado, né? E um tempo quente desse, aí ele fica bem. O unboxing começa agora. De quê? Do tripé? Não, do meu presente. A gente tá indo pra academia, meu quarto dia. Jogar esse saco no lixo. Quando a gente tava vindo pra cá, parou um pessoal. E eles pediram pra gente orar e pra gente ir pra igreja deles, que é aqui perto. A gente conhece porque a gente já cantou lá, que a gente era do coral daqui, da universidade. E acho que eu vou ter que comprar outra caixinha. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa. Fui lá pra um ponto turístico aqui da cidade, que é a Praia de Jacaré. A gente andou um pouco, viu o pôr do sol, viu o Jurandir lá tocando o saxofone. Na verdade, não era o Jurandir que tava, porque tem um moço lá que ele fica tocando saxofone todos os dias. Mas não era ele, na verdade. Eu não consegui ver direito, porque hoje tava muito cheio lá. E como tá tendo obra também, aí tava bem um pouco apertadinho, sabe? E eu fui mais pra andar com a família, mostrar o pessoal e aproveitei pra filmar pra vocês.
já tomei banho. Agora são 8 horas. Vou aguardar pra ver como é que vai ser a dinâmica aqui em casa. A gente vai tomar café em algum canto, vai tomar aqui em casa mesmo. E vou, claro, aproveitar para ler o meu livro. Temos aqui no supermercado comprar umas coisas pro almoço. Uau, o que é isso? Chá? Olha o tanto de iogurte aqui que tem. Isso aqui tudo é pra iogurte. Eu gosto de comprar assim, ó, já pronto, quando preciso ter muito trabalho. Se eu comprar higienizado, eu não vou precisar ficar colocando água sanitária ou aqueles produtos que precisa colocar, sabe? Eu, pessoalmente, prefiro já pronto. Esse vídeo é sobre paisagens, as paisagens da minha cidade. Agora tá fazendo 30 graus, são 8:30 da manhã. Pois é, né? O aquecimento global não existe. Isso é, né? Pra dizer que existe. Tô indo deixar o carro pra ajeitar o ar-condicionado que quebrou. Tá fazendo 30 graus. Antigamente tava ainda pegando, sabe? Duas saídas de ar aqui. Aí eu tava protelando. Mas não tá mais dando, entendeu? Tenho que deixar esse carro pra ajeitar. Não dá mais, gente. Meu Deus, é um mormaço aqui dentro. Vocês sabem o que é mormaço? É quando tá muito quente. Tipo assim, abafado, sabe? Mormaço.